decoys out. Flashback. Smoke. Guys, essa paracorde, aquecimento de aço Blue Gem, eu e meu amigo Rafão tivemos a sorte aí de dropá-la na Valve, cara, na Valve. Muito bizarro. E aí eu decidi, pra ajudar o Rafão, porque embora eu tenha pago as caixas e as chaves, eu abri na conta dele, a minha zicada, enfim. Decidi, pra ajudar o Rafão, criar essa rifa. Então, uma faca que vale aí cerca de 20 mil reais, você pode conseguir com apenas 10. Eu vou deixar o link da rifa aí na descrição, tem muitos números disponíveis ainda. Então, caso você queira ajudar o Rafão e ter a sorte de pegar essa faquinha que é insana, deixa o link aí da rifa, compra, caso você tenha sorte. Pô, é uma faca que pode mudar a sua vida, irmão. Você vende e consegue uma boa grana aí pra, sei lá, realizar um sonho ou algo do tipo. Então, link da rifa aí na descrição, beleza? CSGO.net, utilize o cupom HEXA e ganhe 40% de bônus. Tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337, guys. É aquilo de sempre. O que mais tem de conteúdo de CSGO aqui no YouTube são os canais de clips, né? Os caras pegam aí clipes de, enfim, lives de streamers. Óbvio, né? Esse cara tá fazendo live, ele é streamer, cachorro. Deixa de ser idiota. Animal! Streamers, pro players, eles fazem um compilado. Porém, tem alguns canais, não no Brasil, na gringa, que eles, assim, postam um vídeo por mês. Ou um vídeo a cada 3 meses. Por quê? Porque eles pegam aqueles clipes que são, mano, sensacionais. Então eu sempre vejo coisa muito engraçada aqui nesses vídeos, tá ligado? Acabou de sair um vídeo novo aqui. CSBOTAFUKMOMENTes, hashtag 34. Não assisti ainda, vou assistir com vocês. Eu não falo mais sobre o nome dessa série, mas vamos voltar a falar, né? Mais um vídeo de putaria! Mulher pelada, rebolando! Dog React, essa série que bombou em 2019. Eu continuei fazendo react, mas parei de usar esse nome. Vamos voltar então a usar esse nome agora e deixem aí nos comentários vídeos que eu possa reagir. Não comenta o link, senão o YouTube exclui. Comenta o título, ah, reage o vídeo desse canal, tal. Reage a isso, reage aquilo, reage ao meu canal. Posso reagir ao canal de vocês também, enfim. Vamos lá, play! Ó, o cara tá tomando um pau, tá? 15 a 6, ele matou um. Dois CTs ali na varanda. Entendi nada. Pra quem não entendeu, ele pinou no de baixo, não conseguiu controlar o spray e os tiros pegou do de cima, que não tinha nada a ver com o assunto, velho. Não nem falar que ele fez isso de propósito, velho. Tadinho, mano, do de cima, velho. Cara, não teve nada a ver com o assunto, mano. Ó. TSZ Cui. Dust novamente. Pela movimentação dá pra ver que é um patente baixa. Take the bomb and go B. Take the bomb and go B. Fast, fast. Nossa, isso daí foi pego de demo. Os TRs vão B. Entrou um, smocou porta, passou bomba, não veio, ficou nada. Vai pinar. É normal, aqui nunca, né, guys? Acontece. Vamos ver a movimentação desse. Mentira, impossível, mano. Impossível. Jogou muito. Uma vertigozinha. After plant ali do mano. Não sabe o que faz. Uma hora vai pra trás, tenta. Tá pulando onde, mano? Ele conseguiu. Então fica até o final que esse vídeo vai tirar todas as tuas dúvidas sobre beijo na boca. Até pra aquela pessoa que é super experiente, mas nunca... Jogou. Contou um pouco a sorte? Contou. Porque no scope é quase sempre sorte. Antigamente eu dizia que todo no scope era sorte, porque a bala, pô, não tinha lugar certo pra ir. Então se pegou é que você contou um pouco com a sorte. Mas não é bem assim. Eu vou explicar o porquê pra quem não tá ligado. Tem uma parada no CS que é o seguinte: pulante, atirar pulando. Tem como você deixar isso mais preciso, como atirando no exato momento que você atinge a altura máxima na hora do pulo. Então se você pula naquele momento que você atinge a altura máxima, se você atira ali, o tiro vai mais preciso. Isso serve para no scope também. Então a jogada do Coldzera foi cagada? Foi, mas não tanto quanto eu pensava que foi, tá ligado? A do Franky, não sei, que ele não fez pulante, né? Eu acho, ele só subiu no cara, só deu no scope mesmo. Tá, vamos lá, olha o CTzinho ali. Ali em cima da areia, essas cenas são muito engraçadas, velho. Aí jogou a granada, já era pra ter revelado onde tava. Ele jogou uma decoy lá no CT. Eita porra do caralho! Meu Deus do céu. Não é possível, mano. Ah, eu sei, Insta Defuse. Com um na frente, cara. Não, como assim? Como esse não veio? Ah, não, mas aí é prata, mano. Os caras são pratas, não é possível. Pô, desculpa, como que esse que tava plantando não viu, mano? Dá um close. Ó, beleza, o que tava de costa, ok, mas olha esse. Que é isso, gente? Nossa, olha, nossa, agora que eu percebi que tem a visão do AWP ali na direita, velho. Deixa eu rever o clipe. Não ficou totalmente cego, mas ele tirou a mira na hora, cara, isso aí. Meu Deus do céu, velho. Caraca, mas os caras são pratas, mano. Não é possível, o outro chegou na Zeus, velho. Ao invés de sair atirando, o outro chegar na Zeus. Ó, Molson. 1x1. Meu Deus, matou. Ué. Ai, meu Deus do céu. O cara, pra quem não entendeu, o cara é jogador de Valorant. E no Valorant, pra defusar, acho que você aperta 3 ou 4, enfim. E aí ele apertou, só que no CS puxou HE. Meu Deus. X5. Se tá aqui é porque vai ganhar um round. É certeza. Bem highlight por aí. Ó, ele fingiu que foi. Ah, inteligentíssimo, mano. Inteligentíssimo. O QI aqui desse cara é altíssimo, velho. Inteligentíssimo, mano. Será que ganha? Tem mais um, né? Aí toma uma bala. Madonna! Jogou, parabéns. Jogou muito. Toma! Suspeito. E sai rushando com a faca na mão e mete o f... E tá nem aí pra nada. Patente baixa também aqui, essa partida tem cara. Mas é aqui que as coisas mais engraçadas acontecem. Puxa, aí tem dois. Ou... Oh. Mas aqui tá muito esquisito, mano. Os caras... Ninguém sabe o que faz, mano. Olha isso. O que passa na cabeça dela? Para de me gravar! Cala a boca, não sabe falar baixo! Vai, se foder, vai! Não viu. O CT não viu. Mas alguém viu. Não é possível que ele não vai morrer, mano. É muito prata isso. O cara tá jogando no prata 1, velho. É, o cara tá jogando no prata 1, velho. No prata 1, mano. Meu Deus, gente. Que patetada aí. Ele vai pegar o 5 na faca, mano. Eu já teria morrido nesse pulo. Eu teria feito tudo errado. Ele tá com 14 de vida, não é possível que o cara não vai acertar um tiro nele, mano. Não é possível, cara. Juro. Pô, ele tava com... Ele tá com 14 de vida, né? No scope ou Zeus? Ah, mano, não. Sai fora isso daqui. Prata é f... mano. Prata é f... Nada contra, tá? Antes que vocês acham que eu tô falando mal. Gente, todo mundo já jogou assim CSGO. Primeira vez que teve um contato, todo mundo já foi pateta. Até hoje eu sou. Vamos lá. Smoke, ele fez o pulo. Esse pulo é difícil pra caramba, rapaziada. Esse pulo é difícil pra caramba. Pra subir ali com o Gu sozinho. Olha, os caras entraram. Não vão checar. Mataram 2A? Dificilmente vão checar ali, tapete. Jogou muito. Shandy. Shandy. Jogou muito, Shandy. 3 tapetes, será? Como que ele sabia que tinha 3 tapetes? Ué, pai. Alguma coisa aí tá esquisita, mano. Você tá de uau. Fez algum barulho, será? Acho que fez um barulho, acho que fez um barulho. Posso estar enganado, mas acho que fez um barulho. Eu acho que fez. Tá com cara, não sei. Mas, mano, o que eu achei mais bizarro foi aquele lance... Mano, assim, desculpa, guys, não tem como. Ali, na minha opinião, era um global desmorfando no prata, porque, assim, com todo respeito aos pratas, né? Assim, mas o cara que é iniciante no jogo não pensa em fazer essa play, de jogar uma smoke na bomba e defusar. Se bem que ele fez tudo errado, ele smocou tudo errado. Bom, eu acho que é um AK. Que ele smocou errado... pulou no timing errado. Foi tudo errado, cara. Contou um pouco a sorte. Mas eram 3 pratas, mano. É inacreditável que um vai na Alp e outro vem na Zeus depois. Inacreditável, guys. Pelo amor de Deus. Mano, bizarro. Lembrando que no canal Cachorro1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você, então se inscreva aí. Ajude a realizar meu sonho de ter 1 milhão de inscritos aqui no YouTube. É isso, guys. Tamo junto, valeu. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal Cachorro1337. Falou.